Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Prozinha e hoje eu vim contar mais uma história para vocês. Você conhece o meu canal de histórias? É lá no YouTube, se chama Prozinha Histórias. Vá lá, curta as histórias, deixe o seu joinha e se inscreva no canal. A história de hoje é em parceria com a SOSACI, Sociedade Observadora de Sacis, lá da cidade de São Luís do Paraitinga. Bom, a história se chama Os Sonhos do Saci. E quem escreveu foi o Elias José. Vamos lá para a história? Saci Pererê, saracoteia na mata. Saci Pererê só assusta, não mata. Saci Sirigaita, solitário e sabichão. Saci se agarra a gaita e toca uma canção. Saci lá do sítio, apronta um sururu. Saci em seu sonho dança o cururu. Saci com seu sonho é mais serelepe. Saci em seu sonho é bem mais risonho, é bem mais moleque. Saci lá na selva salta e samba só. Saci lá na relva sonha que dá dó. Com que sonho, Saci? Saci? Com quem será? Eu sonho com duas pernas saltando de lá pra cá. E essa história entrou por uma porta e saiu pela outra. Quem quiser que conte outra. Tchau, pessoal!